NIME, assessoria contábil e fiscal, oferece esportes. Futebol, Brasileirão Série A. Pela 32ª rodada, na última quarta-feira, o Santa Cruz já havia perdido para o Botafogo por 1-0. No sábado, no Morumbi, o São Paulo fez 2-0 em cima da Ponte Preta. No domingo, o Vitória perdeu para o Cruzeiro em casa por 1-0. Flamengo e Corinthians empataram em 2-2 em jogo polêmico no Maracanã. O Palmeiras venceu em sua arena o Sport Recife por 2-1. O Grenal, na arena do Grêmio, acabou em 0-0. No Couto Pereira, o Coritiba empatou em 1-1 com o Fluminense. No Estádio Independência, o Atlético Mineiro goleou o Figueirense por 3-0. E no Índio Condá, a Chapecoense perdeu para o Santos por 1-0. Hoje a rodada se encerra às 8 horas da noite no Estádio Independência. Tem América Mineiro e Atlético Paranaense.